dizer a todos aqueles que gostam ou não gostam do meu amigo Nasser, que vocês conhecem como senador Jorge Cajuru, eu quero dizer que o Cajuru representa hoje no Senado uma estrela, porque ele é uma referência. Assim como Estrela Polares, Polar, ajudou a navegação no Hemisfério Norte, ele é uma estrela. E nestes 100 primeiros dias de mandato, em torno disso, ele representou esta referência em termos de alerta, de provocação à nossa inteligência e, acima de tudo, ajudou a que nós sejamos tão inquietos quanto determina o volume de dificuldades que o povo brasileiro está começando, vivendo. Por isso ele é muito bem-vindo e, acima de tudo, é útil. E o que pode mais pretender o político a mais do que ser útil? Parabéns. Olha, Cajuru foi uma grande amizade que eu conquistei, possivelmente a maior amizade que eu fiz até agora aqui no Senado, que eu também sou recruta aqui, e nós tivemos até um padrinho comum dessa amizade, dessa nossa fraternidade, que foi o Zé Luiz da Atena, que é um amigão do Cajuru, da região de Ribeirão Preto ali, de quando eles eram moleques, ele, o Heraldo Pereira, e o Datena já tinha me falado: você vai conhecer o Cajuru, que é uma pessoa fantástica. E o Cajuru, ele vem dando um grande exemplo, né, da sua assiduidade, do seu compromisso, né? Tem uma assessoria ótima, ele consegue estar inteirado o dia todo de tudo que está se passando, e ele é um dos melhores comunicadores do Brasil. Então, ele não é um comunicador que não tem cérebro e não tem conteúdo. Ele tem muito conteúdo e ele sabe se expressar como ninguém. Então, vocês podem ter certeza, né? O Cajuru, ele não só vai explodir lá pelo Goiás, que é a região dele, como para o Brasil todo. Eu não sou pitonisa aí para fazer previsões, mas é que ele não vai querer disputar a prefeitura ano que vem de Goiânia. Mas o próximo governador lá de Goiás, eu tenho certeza que já tem nome, o Jorge Cajuru. Com todo o respeito, amigos meus como Caiado, todos que estão disputando lá, não vai ter para ninguém, porque o cara sabe se comunicar e ele fala com precisão, com coragem. Nós temos demandas muito duras, por exemplo, com a CPI Lava Togas, que o Cajuru teve até censuras do próprio Supremo Tribunal Federal, chegaram a tirar rede social dele do ar. As pessoas muitas vezes não têm conhecimento do que está se passando nos bastidores. E o Cajuru, com toda a educação, não vejo o Cajuru se alterar, ofender moralmente ninguém, mas as posições dele são dele. Veja bem, eu sou um cara do governo, ele é um cara absolutamente independente. E na sua independência, como é que nós nos damos tão bem? Exatamente por causa de respeito mútuo. Muitas vezes eu não vou concordar com o que ele está falando, ele não vai concordar com o que eu estou falando. Mas a coisa feita com capacidade, com respeito, acaba fazendo com que se cresça efetivamente o mundo da política. Bom, inicialmente, Renata Dairo, eu só posso agradecer aqui. Não é fácil, como senador em menos de 100 dias de mandato, estreante, eleito orgulhosamente por Goiás, ser reconhecido por senadores como Espiridião a mim, que é um símbolo desta casa, né? Como foi Pedro Simon, meu orientador político voluntário, né? E pelo Major Olímpio, que é polêmico, um senador da base do governo Bolsonaro, e falar da minha independência dessa forma. Responsabilidade. Responsabilidade, é isso que eu ia falar. Aumenta a minha responsabilidade, mas também me causa muito orgulho. E não só esses dois, outros que fizeram depoimentos espontâneos sobre os meus primeiros 100 dias de trabalho aqui no Senado Federal. Agora são 18 horas e 36 minutos aqui em Brasília, no gabinete 16, em nosso cenário virtual do Congresso Nacional.
E eu, como seu empregado público, senhoras e senhores, jovens brasileiros do país e fora do país, Goiás, minha gratidão eterna, meus únicos patrões, venho aqui para dizer que hoje, terça-feira, 14 de maio de 2019, você percebeu, Renata, e toda a equipe, que para mim foi um dia realmente explosivo, explosivo no sentido de não aceitar tantas barbaridades ouvidas na CPI de Brumadinho, que investiga o crime ambiental lá de Minas Gerais, da empresa assassina Vale, que matou mais de 300 pessoas. Eu sou membro titular desta CPI. Hoje, pela quarta vez, eu fui o presidente da sessão. Foi a oitava reunião hoje, com dois convocados, com duas oitivas. E a gente perde a paciência com tanto cinismo, com tanta gente dissimulada, a ponto do cara chegar e falar que quem está pagando o advogado dele é a Vale, a empresa Vale, e que ele ainda está afastado, mas que ele ainda recebe salário da Vale. Ou seja, como é que você vai acreditar em alguém que está recebendo o salário, afastado, e que o advogado dele é pago pela Vale? Como que ele vai falar a verdade, que é o que todos querem, aqui na CPI de Brumadinho? Então não é fácil. E depois, para quem está aí do outro lado, por gentileza, comentem à vontade na página Selo Azul do facebook.com/CajuruGoiás. A Renata vai mostrar o que aconteceu. Fui implacável, foi duro demais. Foi duro e fui duro na CPI de Brumadinho. Mas hoje o que mais me deixou revoltado e indignado, para comentários que a Paloma sempre vem me dizer, Cajuru, tem gente criticando que você falou que gosta do ministro Dias Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal. Eu falei que gosto dele, porque você se lembra, naquela homenagem feita para o jornal Folha de São Paulo, ele me tratou muitíssimo bem. E no primeiro dia que ele veio aqui na posse do presidente do Congresso Nacional, eu como líder de bancada fui um dos 19 convidados, ele brincou sobre o meu óculos, ele me cumprimentou pelo primeiro pronunciamento que eu fiz na primeira noite aqui no Senado, disse que gostava muito do meu trabalho, que já me acompanhava desde a televisão. Então, eu fui simpático, né? Sim, claro. Simpático você devolve com simpatia, eu vou devolver com agressão. Agora, gostar de uma pessoa, assim, como eu falei, pô, eu gosto do ministro Dias Toffoli, até porque ele é o presidente do Supremo Tribunal, aliás, ele que vai me julgar, né? Que o Gilmar Mendes pediu para ele me condenar. E é ele que vai ter essa incumbência. Agora, talvez, ele vai me condenar. Porque eu bati pesado, realmente, no Dias Toffoli, no ministro Dias Toffoli, no presidente do Senado, Davi Alcolumbre. Não tem cabimento o que aconteceu. Isso é um desrespeito total. O presidente do Senado foi para Nova York para um encontro com investidores, até aí tudo bem, é um direito dele, com o presidente do Senado. Agora, no mesmo avião da FAB, da Força Aérea, né, brasileira, o presidente do Senado Federal e do Congresso Nacional, Davi Alcolumbre, leva com ele o presidente do Supremo Tribunal, o ministro Dias Toffoli. O que, que tem a ver o Dias Toffoli com uma reunião em Nova York com investidores americanos que querem saber se podem ou não investir no Brasil? Isso não tem lógica. Isso está claro o quê? Que a CPI da toga vai ser engavetada, que ele, ministro Davi Alcolumbre, não vai permitir nunca que haja voto aberto no plenário e que se instale ou não a tão desejada pela pátria amada a CPI do judiciário, que não pode ser intocável. Como que um presidente do Senado leva o Dias Toffoli? Então, que se dane se o Dias Toffoli vai gostar ou não do meu comentário. É a minha opinião, o senhor não tinha que ir. Né? Fosse minimamente ético o senhor, diria, eu não vou. Eu sou o presidente do Supremo Tribunal Federal, eu não tenho nada a ver com uma reunião dessa em Nova York. Isso é função sua, como homem do Bolsonaro, braço direito do Bolsonaro e presidente do Senado. Até aí tudo bem, é um direito seu, não posso criticá-lo por ter ido a Nova York conversar com investidores. Agora, levar o ministro Dias Toffoli, isso é uma palhaçada, um desrespeito a esse parlamento, a esse congresso, a sociedade brasileira. Isso demonstra o quê? Que estão assim. Sim. Carne e unha, ou seja, que o Supremo manda aqui.
no Senado Federal. Manda e desmanda. E que não vai aceitar pedido de impeachment de ninguém, que não vai aceitar jamais a CPI da toga do judiciário, que vai continuar engavetando. E isso realmente é um desrespeito. E eu usei o microfone exatamente para deixar claro à sociedade brasileira que eu, fosse o meu pai, fosse a minha mãe, eu ia bater do mesmo jeito. Comigo não tem esse negócio de... Ah, mas você gosta dele. Gostava. Depois dessa hoje, eu bato em quem for. Eu não tenho compromisso com ninguém, não tenho rabo preso com ninguém, graças a Deus. Eu tenho compromisso com a minha consciência. E se errar, eu falo mesmo. E senhor Dias Toffoli, o senhor foi um desastre, né, do ponto de vista ético, ao aceitar viajar no avião da Força Aérea Brasileira, da FAB, por conta do governo federal, para fazer o quê, o senhor, como ministro e presidente do tribunal, do Supremo Tribunal Federal, do STF, da Suprema Corte, da Lagosta, do vinho, do uísque, do camarão? Fazer o quê lá? O senhor foi participar de um trem da alegria? Que importância tem o senhor lá? Aí eu fui para a tribuna, e os senadores ficaram todos olhando para mim quando eu falava. Senti que todos concordaram, só que ninguém tem coragem, né? O único senador que pediu o microfone para falar sobre isso fui eu. Todos concordaram comigo, parabéns, Cajuru, isso aí, belo pronúncio, isso aí, Cajuru. Mas ninguém tem coragem de falar. E eu falo mesmo, manda pro ar. Presidente Antônio Anastasia, inicialmente aceite o meu pedido de perdão por ter ficado ausente da reunião dos líderes. Em função de um acordo com a senadora Rose, eu fui presidir a sessão da CPI de Brumadinho, ao lado do brilhante relator Carlos Viana, e lá duas oitivas muito importantes hoje em nossa oitava reunião, conforme observou bem o senador baiano Otto Alencar. Eu estou aqui de costas para mim, senador Eduardo Braga. Tem o testemunho dele aqui. E eu estou olhando para ele aqui. Olhando aqui para mais senadores. Nelsinho Tradi. Também não. O senador Anastasia jamais cometeria essa injustiça com ele. Nem o senador Serra. O senador Cid não. Tasso também não. Eu vou falar aqui. Lazier Martins, exemplo do jornalismo esportivo, econômico, político. Também não. Girão não. Eu vou falar até porque o senador Eduardo Braga concordou comigo, o senador Paulo Rocha, que é suspeito o senador Randolfo Rodrigues, que na minha opinião pinta cabelo. Portanto, ele assistiu a Copa de 58, esse meu líder aqui, a Copa de 58. E por que essa brincadeira e agora falando sério? Presidente, com todo o respeito e carinho que eu tenho ao Davi Alcolumbre, carinho, sincero, gosto dele. Agora, presidente, primeiro o senhor vai a Nova York, tudo bem, questão de investidores, vai falar lá em Nova York, presidente Davi. Agora, levar o ministro Dias Toffoli junto? Como é que a gente vai acreditar aqui em CPI da toga, hein? Que está engavetada, evidentemente, que se promete que vai votar abertamente aqui no plenário? O que o Dias Toffoli tem que ir com o presidente lá? Agora, pasmem, senhoras e senhores. Por que que eu brinquei, Eduardo Braga, senador, com o Randolph ser o mais velho de nós aqui, porque ele pinta cabelo? Ele viu a Copa de 58. Quem se lembra de Vicente Fiola, treinador da seleção brasileira, de Garrincha, naquela Copa? Antes do jogo, uma projeção, Brasil e Rússia. O Vicente Fiola, senador Plínio, foi falando, o senhor é muito jovem, não se lembra, foi falando a orientação para cada jogador, Eduardo. Faça isso. Exemplo, Cid Gomes, um lateral. Então, lateral, faça isso. Fulano, faça isso. Fulano, faça isso. Aí chegou no Garrincha e perguntou para o Garrincha, presidente Anastasia: Garrincha, vá na linha de fundo, prepare, dá um drible, cruze. Pode ter certeza que vai ter um companheiro para receber. Faça isso, Garrincha. O Garrincha: professor, mas o senhor combinou isso com os russos? Está tudo combinado com eles? Então é o seguinte, presidente Davi Alcolumbre, o senhor declarou em Nova York que esse parlamento aqui vai aprovar a reforma da Previdência. Eu queria perguntar, o presidente Davi conversou com quem aqui? Qual russo aqui? Porque eu, como russo, ele não conversou comigo, ele não combinou comigo. Então como é que ele falou que nós vamos aprovar a reforma da Previdência do jeito que ela está, senador Eduardo Braga? Difícil, não entendi essa. Ele afirmou categoricamente lá. Ele não admitiu, não, ele afirmou.
que o parlamento vai aprovar a reforma da Previdência. Presidente, por gentileza, não fale em nosso nome. Ou então pergunte, senador Tasso, pergunte ao Cid, pergunte ao Plínio, pergunte aos demais senadores, ao Paulo Rocha, a todos aqui, ao Lazier Martins. Pergunte, né, presidente? O senhor já leva o Toffoli com o senhor, né? E ainda fala algo como isso? Por favor, deixo claro. Combinou com os russos? Comigo o senhor não combinou, presidente Davi. Bem, 18h47 agora, nesse momento em que eu falava na tribuna, no plenário, 21 senadores presentes. Eu perguntei a cada um. Com nenhum, o presidente do Senado falou. Então, com aquele... O primeiro absurdo de tudo foi levar o ministro Dias Toffoli com ele no avião da FAB, né, nessa viagem a Nova York, alegando que ele foi como convidado especial. Uma ova. Levou o ministro Dias Toffoli para provar para senadores como eu, Cajuru, esqueça que não vai ter CPI da toga, você não vai conseguir impeachment de Gilmar Mendes aqui nunca. Aqui o Supremo manda e pronto, acabou. Uhum. Levamos para Nova York o presidente do Supremo Tribunal Federal da Suprema Corte. Então, Dias Toffoli, o senhor é um brincalhão, um fanfarrão. Um desrespeito à sociedade brasileira. Não tinha nada que estar lá, convidado especial. Isso é uma palhaçada. Agora, a segunda palhaçada. O presidente do Senado, que eu repito, gosto dele realmente. É igual falar que eu gosto. Porque eu gosto, eu não vou amanhã meter o pau. Você tá brincando? Eu meto o pau em quem for. Se tiver errado, como está errado o presidente do Senado de afirmar em Nova York que o parlamento vai aprovar a reforma da Previdência como está? Não vai. O próprio ministro Paulo Guedes, o próprio presidente Bolsonaro admitem os erros quanto ao BPC, quanto aos idosos, os trabalhadores rurais, contra a capitalização, enfim, há erros nessa reforma. O próprio governo admite que vai corrigir esses erros. Agora ele diz que do jeito que está, sem combinar com a gente, ele falar em nosso nome lá em Nova York, né, porque ele mentiu para... Porque quem disse que hoje aprovaria a reforma da Previdência aqui? Pelo menos no Senado. Na Câmara, não sei. Se na Câmara aprovar, vai ser através do toma lá da cá. Né? Aqui vai ser difícil ter toma lá da cá. Até porque se tiver, você sabe que eu vou falar quem, né? Eu dou nomes, né? Aos bois. Tomara que não tenham bois. E não o presidente do Senado fazer isso é um desrespeito total a essa casa. Ele vai em Nova York em nome de mais 80 senadores e fala, olha lá, vai aprovar essa reforma da Previdência, pronto, acabou. E essa história do Dias Toffoli, que é, na minha opinião, inaceitável. Você concorda comigo, Renata Dário, ou não? Concordo. É? Então, outra notícia boa, já que essa é péssima, vamos à primeira boa. O governador Ronaldo Caiado esteve com o presidente Bolsonaro esta tarde aqui em Brasília, me telefonou e falou, Cajuru, aquele projeto seu para revitalizar o Rio Araguaia vai dar tudo certo. O governo Bolsonaro assumiu esse compromisso conosco, no caso com o Caiado e comigo, porque começou essa briga comigo, e o Caiado se juntou a mim para salvar o Rio Araguaia, que está morrendo. Essa é a verdade, a nossa maior beleza natural. Você não conhece, é mineira, nunca foi lá no Rio Araguaia, deveria ir. Você, a Diana Lins, que já foi na Chapada dos Veadeiros, mas nunca foi no Rio Araguaia, a carioca Diana Lins. Então, essa é a notícia boa sobre Goiás, sobre o Rio Araguaia. Enfim, depois de tanta notícia boa ontem e hoje em relação a recursos, em relação ao que pode melhorar o estado de Goiás, fiquem agora com a Renata Dial, seguindo a segunda edição do Telejornal La Voz do Senado, e é impossível não ver. Continuem, comentem à vontade na página Selo Azul do facebook.com/CajuruGoiás, a CPI de Brumadinho, o crime ambiental com mais de 300 mortes em Minas Gerais, na sua terra. E hoje é a 8ª reunião, 2 convocados, 2 oitivas. Eu fui o presidente pela 4ª vez da CPI de Brumadinho hoje. Como presidente eu perdi a paciência, porque realmente é difícil aguentar tanta gente cínica, tanta gente hipócrita e tanta gente sendo comprada, literalmente comprada. Tanto que o cara fala, eu perguntei, eu pergunto mesmo, né? Que ninguém, parece que ninguém tem coragem de perguntar. Eu pergunto, quem é que está pagando o seu advogado? Vocês vão ver aí. Ele fala, eu falo, é empresa Vale? Sim ou não? Ele, sim. Eu falo, o senhor está afastado da empresa Vale? Sim. Mas o senhor está recebendo um salário? Ele, sim. Isso é brincadeira, na cara da gente. É tratar a gente como palhaço, literalmente.
e o Brasil inteiro, né? Esses diretores da Vale, né? Mentirosos, canalhas, que estão defendendo, protegendo a Vale, protegendo os verdadeiros culpados desse crime ambiental que eles chamam de tragédia. Isso foi um crime, essa é a verdade. Então, Renata, Telejornal é seu, eu queria dar essa satisfação ao Estado de Goiás, da minha revolta, no caso Dias Toffoli, no caso Davi Alcolumbre, presidente do Senado, Dias Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal, e essa notícia, pelo menos uma boa hoje, essa do Rio Araguaia, através do meu amigo governador de Goiás, Ronaldo Caiado. Renata, é contigo, agradecidíssimo. Se a gente tiver uma notícia boa por dia, já vai indo, né? Hoje foi duro, para ter uma hoje foi uma dificuldade. Obrigada, Cajuru. E o senador Jorge Cajuru assumiu hoje, como ele disse, pela quarta vez a presidência da CPI de Brumadinho. Ele propôs uma acareação entre os funcionários da empresa Vale, que já prestaram depoimento e metralhou a mineradora e seus diretores. Hoje compareceram Marilene Cristina Oliveira Lopes de Assis Araújo, do setor de gestão de riscos geotécnicos, e Silmar Silva, ex-diretor de operações do Corredor Sudeste, ambos munidos de habeas corpus para garantir o direito de permanecerem em silêncio. O 9, fecha aspas. Última pergunta. Quando ocorreu essa reunião, senhora Marilene? Excelência, essa reunião aconteceu em maio de 2018. Eu não participei dessa reunião, eu não estava presente nessa reunião. Então o senhor aqui mentiu? O senhor César Granchan, ele disse que estava presente a minha equipe. É, não, eu não participei. Não, eu não participei dessa reunião. Não, eu não estava presente. Eu não estava presente nessa reunião. Eu estava em outro compromisso profissional. Não participei dessa reunião. Mas a sua equipe comunicou, senhora, sobre a reunião? A minha equipe comunicou que essa reunião aconteceu. E comunicou o quê? Que foi uma reunião totalmente técnica, onde a área operacional, a equipe que conhece a estrutura, incluindo alguns geotécnicos mais experientes, que sempre davam suporte para a responsável técnica, senhora Cristina Malheiros, como o senhor João Paulo Silva, Andréa Donis e o senhor César Granchan, discutiram os resultados das análises com a empresa Tuvisud. Diz que foi uma discussão técnica, porque, inclusive, todo esse conhecimento da segurança da estrutura para atestar ou validar um resultado só pode ser feito por eles. Inclusive, é a geotecnia operacional a responsável por assinar, em conjunto com a empresa especialista, a declaração de estabilidade, exatamente porque ela é a única que tem condições de dizer se o resultado apresentado é coerente ou não, se pode ser validado ou não. Então, a informação que eu tenho é de que essa reunião foi uma reunião técnica para a discussão dessas análises, para discussão e para apresentação para a área operacional dessas análises feitas pela empresa Tuvisud. Solicito ao senador Cajuru que ele possa, e a senadora Selma está inscrita para falar, inclusive, possa ser eles possa presidir. Deixa eu deixar uma coisa aqui para você. Só um minutinho. Né, para quem é membro aqui, às vezes até alguns membros que apresentam não gostou, sabe que o Cajuru é polêmico, né? Quando eu citei de ausências, são 11 membros, mas às vezes alguns deixam de vir exatamente pelo que acabou de falar. Mas a gente tem o papel de perguntar, de questionar, que é o que tem feito aqui. Mesmo a gente vendo aqui um treinamento quase que alemão, né? Antes de cada um chegar aqui, parece que ele ficou 12 horas ali, ouvindo alguém, né? Doutrinando, responda assim, responda assim, responda assim, porque eu pago o seu salário, porque eu pago o seu advogado, porque eu sou a Vale, eu compro fulano, eu compro Beltrano. Essa é a verdade, lamentavelmente. Defiro, pois, o requerido, concedendo a liminar para assegurar aos pacientes em suas respectivas inquirições perante a CPI Brumadinho do Senado Federal o direito ao silêncio, ou seja, de não responder querendo as perguntas a ele direcionadas, o direito de assistência por advogado durante o ato, o direito de não serem submetidos ao compromisso de dizer a verdade ou de subscrever em termos com esse conteúdo. Está aqui. E um último que eu gostaria muito de deixar aqui a nossa ilustre e muito respeitável ministra Rosa Weber, direito de não sofrerem constrangimentos físicos ou morais decorrentes do exercício dos direitos anteriores. Mas está aqui, eu estou lendo o habeas corpus. Até porque, senhora ministra, aqui não é julgamento do Supremo Tribunal Federal, não. Aqui ninguém chama ninguém de gangster, de gentalha,
de cretino. Quem usa esses adjetivos são companheiros da senhora ministra, em julgamentos aí da Suprema Corte, a Suprema Corte da lagosta, do camarão, do vinho, do uísque, cujos importados exige-se a premiação de pelo menos quatro prêmios internacionais. Então, com todo respeito, senhora ministra, respeite, como a gente respeita o seu trabalho, respeite o nosso trabalho aqui. A gente não usa com os nossos convocados aqui adjetivos que são usados aí na reunião que a senhora participa, ao lado de gente como Gilmar Mendes, Lewandowski, Alexandre Moraes, ao lado dessas figuras, respeitosa senhora Rosa Weber. Essa fábula infantil se chama Roupa Nova do Rei. Certamente, todos aqui ouviram ou leram na infância, essa obra maravilhosa do gênio Hans Christian Andersen, em que uma criança inocente, relator, grita ao povo que o rei está nu, que o rei está nu. E dessa forma, desmonta uma farsa que só prosperava por conta da vaidade do rei, da bajulação de seus acólitos e da covardia dos súditos. O fato é, senhoras e senhores, senhor senador e relator Carlos Viana, que após o depoimento do senhor Felipe Rocha aqui, para mim o único sincero, não na totalidade, mas o mais deles, no depoimento do senhor Felipe Rocha aqui, ficou claro para todos que o rei da empresa assassina Vale está nu em sua arrogância com os brasileiros e brasileiras. Está nu em sua disfarçatez com esta CPI. Está nu em sua ganância por riqueza a qualquer custo. Está nu em seu desprezo pela vida dos trabalhadores da Vale e dos moradores de Brumadinho. Espero que os depoentes de hoje, a começar da senhora Marilene até agora, e depois do senhor Silmar Silva, não tentem, e a senhora desculpe, está tentando, retomar o discurso zânio, ou seja, da dissimulação, das meias-verdades e das mentiras completas para tentar nos convencer de que as vestes do rei da assassina Vale são belíssimas. Desculpe, desabafo. A senhora, para relembrar, até porque a audiência é rotativa, muitas pessoas entraram agora. A sua função na empresa Vale, qual foi? Gerente de gestão de estruturas geotécnicas. Qual é a sua profissão? Eu sou engenheira civil. A senhora, por acaso, tem alguma fábrica de sabonete? Excelência, não. Não? Porque é impressionante, né? As suas respostas, de uma capacidade impressionante. Tem uma família de quantos filhos, senhora Marilene? Seu senador, eu tenho uma filha. Sobrinhos? Eu tenho seis sobrinhos. Sim. Eu quero revelar, senhora, que conversei com o relator Carlos Viana e com a presidente Rose de Freitas, que tinha uma expectativa muito positiva. Eu conversei com um sobrinho da senhora, para conhecer a sua família, para saber da senhora, para saber da sua história, porque o relator Viana tem toda a razão em relação ao seu currículo. Esse sobrinho da senhora diz o seguinte: senador Cajuru, ela deseja falar tudo, ela deseja contribuir com a CPI, ela não aguenta mais, ela está com tudo entalado, ela quer falar. Ela vai falar? Eu perguntei. Ele disse, não, não vai. Eu falei, por quê? Porque em nome da família dela, para a proteção da família dela, para o bem da família dela, o melhor é ela não falar. A senhora quer ficar em silêncio ou quer responder sobre isso? Excelência, eu estou aqui
contribuindo com tudo que eu posso com essa comissão. Tudo que eu conheço, a verdade, toda a clareza que eu tentei dar com relação às responsabilidades, do meu cargo, dos cargos das geotecnias operacionais, eu trouxe aqui tudo que eu conheço, tudo que eu sei. Eu estou falando estritamente a verdade, estou trazendo todas as contribuições que eu posso. Eu não sei, né, exatamente com que sobrinho meu o senhor conversou, mas eu não tenho nenhuma restrição de falar, nem com relação à minha família. Eu estou aqui falando a verdade em respeito à minha família. Então, mas em respeito à família, ao salário que a senhora ainda recebe da Vale, ao advogado que a senhora tem que é pago pela Vale. Não, me desculpe, senador, mas eu estou aqui falando em respeito à minha trajetória profissional e ao respeito que eu tenho à minha família. A senhora consegue ficar independente, sabendo que ainda recebe da Vale, mesmo afastada, que o advogado é a Vale que paga? A senhora quer que a gente acredite que a senhora vem aqui e que vai falar tudo aquilo que é verdade? Excelência, eu sou independente, tá, eu estou falando totalmente a verdade, assim como eu fui também independente durante todo o meu trabalho na Vale, onde eu apresentei todas as informações que eu tinha para os níveis hierárquicos que eram necessários, para as geotecnias operacionais que eram as responsáveis pelas estruturas. Então, da mesma forma que eu sempre agi de forma independente e responsável no meu trabalho, hoje eu estou aqui falando de forma independente em respeito à minha família, em respeito à minha trajetória profissional. Só para fechar, por que o senhor Makoto, que veio aqui, o Makoto Namba, por que que ele confessou que sofreu pressão para atestar a segurança da barragem? Por que que a senhora acha? Excelência, eu não sei responder essa pergunta, porque ele disse isso. O que eu posso afirmar é que eu nunca fiz pressão. Ele disse eu que nunca, sala, eu nunca fiz nenhuma pressão, nem na Tuvisud, nem nenhuma outra empresa para que mudasse ou alterasse qualquer resultado de nenhum trabalho. A avaliação dos resultados de trabalho não era de responsabilidade minha. Eu posso afirmar que eu não fiz nenhuma pressão, isso vai contra os meus valores, e também posso afirmar que eu nunca vi esse tipo de atitude dentro da Vale, nem nunca tive informação que esse tipo de atitude tenha sido cometido na Vale. Perfeito. A senhora viu o depoimento do senhor Felipe Rocha aqui? Excelência, sim, vi. Assistiu tudo? Sim, excelência. Do começo ao fim? Sim, excelência. A senhora concorda que ele contribuiu muito mais do que a senhora com a gente? Com a gente não, com o Brasil? Excelência, o senhor Felipe Rocha era da minha equipe, fazia o mesmo trabalho que toda a minha equipe fazia, e as informações que ele trouxe aqui, na minha visão, são muito coerentes com as que eu trouxe. Ele trouxe aqui quais foram os resultados que a gente teve acesso, como que era feita a consolidação das informações, para quem era reportada essas informações, são as mesmas informações que eu estou trazendo para os senhores. O Felipe era da minha equipe, trabalhava com o mesmo trabalho que nós fazíamos, as responsabilidades, o escopo então, do trabalho dele era o mesmo. Tudo que ele falou aqui, a senhora atesta? Excelência, o senhor Felipe Rocha trouxe as informações do escopo da nossa área. Então, tudo que era do escopo da nossa área, tudo que era a responsabilidade da nossa área fazer, que ele trouxe as informações aqui, que ele falou a verdade. Ok. Bem, relator Carlos Viana, nós assim terminamos a primeira das duas oitivas com a senhora Marilene, solicitando a secretária... também a nossa secretária, os nossos secretários, aos nossos eficientes companheiros aqui, qualificada equipe da nossa CPI, agradecendo a sua presença, mesmo com habeas corpus, a senhora respondeu, se convenceu ou não, o julgamento é da pátria amada, se nos convenceu ou não, é problema nosso, especialmente do relator Carlos Viana e de nós, membros dessa CPI. Eu lhe agradeço pela sua presença, secretária, engenheira, senhora Marilene. Muito obrigado. Eu que agradeço, senador. Muito obrigada. Eu solicito agora à secretaria que conduza à mesa o senhor Silmar Silva, ex-diretor de operações do corredor sudeste da empresa Vale Sociedade Anônima. Senhor Silmar Silva, o senhor pode falar à vontade em relação a um tempo objetivo por fineza, porque temos sessão plenária no Senado, mas nossa obrigação aqui é ouvi-lo, mesmo sabendo que o senhor também tem o direito a habeas corpus de ficar em silêncio. Só para que o Brasil tome conhecimento da importância do trabalho dessa CPI, o senhor colocou agora mesmo do
que estamos representando e do que poderá significar a mineração daqui para frente no Brasil, né? Então, vale a pena aqui trazer, é rápida, a nota publicada pela Agência Estado do grupo de um dos maiores jornais do Brasil, o Estadão de São Paulo, que reforça o que Vossa Senhoria colocou aqui. Vale anuncia que investirá 11 bilhões em 5 anos para processamento a seco. Segundo a Vale, nos últimos 10 anos já foram investidos 66 bilhões para implantar esse processo nas suas unidades. Após 2 grandes tragédias mostradas por rompimentos de barragens em suas operações, a Vale anunciou investimentos de 11 bilhões nos próximos 5 anos em processamento a seco do minério de ferro para que o método suba dos 60% atuais para 70% das suas operações até 2023. Essa é a nota publicada ontem pela Agência Estado, que só deixou de dar o devido crédito a essa CPI. Me traz à memória o depoimento nessa CPI do senhor Guerdi Popinga, sim, em que ele afirmou expressamente o seguinte, entre aspas: eu mantinha reuniões semanais com o meu diretor Silmar Silva, que aqui está, que é o responsável pelo corredor sul-sudeste. E essas reuniões semanais eram toda sexta-feira, umas 2 horas, junto com outros operadores, outros diretores. A gente tratava de segurança, meio ambiente e problema de produção, inclusive de barragens, e nunca durante essas reuniões foi levantado qualquer problema relacionado à barragem B1. Vossa Senhoria deixou de informar, então, ao senhor Guerdi Popinga a respeito dos riscos da barragem número 1 da mina do Córrego do Feijão? Favor responder por fineza, senhor Silmar, Excelência, de forma objetiva, se informou ou não informou? Excelência, eu não informei ao Peter qualquer tipo de problema de risco da barragem B1, porque não chegou também até mim nenhum risco da barragem B1, porque se obviamente tivesse chegado, eu teria o cuidado de informá-lo. Então, alguma vez o senhor deixou de repassar documento, informação, relatório, etc., ao seu superior hierárquico, o senhor Guerdi Popinga, a respeito de eventuais riscos da barragem número 1 da mina do Córrego do Feijão? Por favor, responda apenas da seguinte forma, eu lhe peço por gentileza. Responda se sim, já deixei, ou responda não, nunca deixei. Excelência, se eu tivesse tomado conhecimento de algum risco relevante, eu teria comunicado ao Peter, sem sombra de dúvida. Gentileza, Silmar, querendo responder, seria importante. O senhor tem um salário na Vale superior a de um senador da República? Excelência, esse é um assunto privado que eu prefiro não tratar. O senhor tem um alto salário, não? Merecido pelo seu trabalho. Eu diria que eu sou um diretor da companhia, então, depois de 32 anos. Se o senhor fosse senador, no lugar da gente aqui, o senhor acreditaria nas perguntas feitas pelo relator Viana, por mim, como presidente dessa sessão, ou por outro colega membro dessa CPI? O senhor acreditaria em tudo que alguém aqui da Vale, que venha com um advogado, no caso uma advogada, a doutora Vanessa, paga pela empresa Vale, que continua recebendo um alto salário da Vale, o senhor sendo senador, fazendo perguntas e questionamentos que a nação espera da gente, o senhor acreditaria nas respostas de uma pessoa nessas condições que é a sua? Excelência, eu vim aqui para dizer a verdade
e só a verdade, e esse é o meu compromisso. O senhor não seria punido pela Vale, perderia o seu alto salário, caso culpasse alguém aqui, caso contasse algo aqui, tenebroso, expressão usada aqui agora mesmo? O senhor não acha que o senhor seria punido, não? O senhor seria afastado, demitido, que a Vale iria fazer qualquer coisa com o senhor? Excelência, de forma alguma, eu estou há 22 anos na Vale, porque eu tenho uma crença e uns valores muito alinhados com... O senhor tem orgulho de trabalhar na Vale? Eu tenho orgulho de trabalhar na Vale. Orgulho? O senhor falou ou não, eu queria saber, desculpa, relator, Carlos Viana, eu não sei quem mentiu aqui nessa história. Creio que é um desejo seu também. O senhor falou ou não falou com o Gerd Popinga, o diretor executivo de Ferrosos? Alguém mente aqui. O senhor Silmar Silva, sobre os riscos da barragem. O senhor falou com ele ou não? Sim ou não? Eu não falei porque eu não tinha nenhum conhecimento de risco crítico iminente em relação à barragem. O senhor não falou? O senhor não teme que, ao dizer aqui que não falou, amanhã o senhor vai pagar essa conta ou esse crime sozinho? Ou seja, o senhor pode amanhã puxar essa cadeia sozinho? Excelência, essa é a pura verdade, eu não falei. Depois dizem que o ex-presidente Lula que criou, eu não sabia, eu não sabia, eu não sabia. Desculpa, presidente Lula. Quem criou foi a equipe de funcionários e diretores da empresa Vale. O senhor apenas copiou. O mais fiel escudeiro da Vale que nós tivemos até hoje em 8 reuniões aqui. Vá gostar da Vale, com todo respeito a Vossa Excelência. Eu chamei de Vossa Excelência, desculpa, porque eu não chamo ninguém. Vossa Excelência é minha mãe. Vá gostar da Vale assim, não sei onde, hein? Porque se eu trabalhasse nessa Vale, eu pedia demissão, até porque eu já pedi demissão ao vivo de televisão, né, senador? O senhor sabe disso, né? O senhor é jornalista. Eu teria o maior prazer de pedir demissão ao vivo dessa empresa assassina. Não é possível que alguém tenha orgulho dessa empresa, pelo amor de Deus. Para a gente concluir aqui os trabalhos, o senhor gosta de música, senhor Silmar? Ou não? Música? Eventualmente. Música brasileira, o senhor gosta? MPB? Não é aqui ironia, não. É porque o senador Carlos Viana, como relator, ele fez tantas vezes essa pergunta a todos que vieram aqui, que me faz lembrar do meu ídolo Ebert Viana, da banda Paralamas do Sucesso. Aquela parte da letra, onde está o meu erro por estar ao seu lado? Ou seja, onde está o meu erro por estar ao lado da Vale, dessa empresa? O senhor aqui sabe que o senhor Felipe Rocha afirmou categoricamente que o dono do risco, definido em um comitê de governança de geotecnia, do qual eu não fazia parte, era, estou aqui falando as palavras dele, entre aspas, era o gerente executivo pela mina, de nome Rodrigo Melo. E os diretores posicionados acima de Rodrigo Melo teriam também capacidade de tomar essas. Três pontos, ele disse, palavras dele. Seguindo, palavras dele, Felipe Rocha. O melhor depoimento até agora aqui. Poder de tomada de decisão, uma decisão estratégica para a empresa. Fecha aspas. Então, uma pergunta aqui para concluir. Vossa Senhoria era o superior hierárquico do senhor Rodrigo Melo? O senhor tinha poder de determinar a seus subordinados a evacuação das instalações, a remoção das pessoas que trabalhavam a ajustante da barragem? Ou o senhor Rodrigo Melo, na verdade, não era seu subordinado, mas sim uma pessoa dotada de absoluta autonomia, que poderia simplesmente descumprir suas ordens? Dividindo em duas, Excelência, o Rodrigo é subordinado hierarquicamente a mim. E como eu já mencionei mais cedo, na Vale, qualquer gestor e qualquer funcionário tem poder de interditar e evacuar a área se tiver qualquer iminência de risco, e nós temos várias situações que isso aconteceram. Então, essa pergunta é, o Rodrigo teria poder, ele teria, o supervisor teria, eu teria, desde que fosse identificado qualquer situação de risco.
Então, só para fechar, alguma vez, só para ratificar aqui, o senhor indagou ao senhor Rodrigo Melo a respeito dos riscos da barragem que veio a se romper? Por favor, responda sim ou não. Excelência, eu não conversei com o Rodrigo porque nós estamos afastados e nós não estamos... Afastados por quê? Nós estamos afastados voluntariamente a partir da Vale? A partir da manifestação do Ministério Público e das polícias. Mas no dia seguinte da tragédia, certamente vocês conversaram. Excelência, no momento seguinte à tragédia, a prioridade foi cuidar das vítimas e das pessoas que estavam no local. Orar por elas. O senhor, no começo aqui, quase se emocionou, inclusive, ao citar que perdeu amigos, não? Eu continuo emocionado. Esses amigos, o senhor acredita em outra vida ou não? Eu acredito. Eu sou Chico Xavier, Futebol Clube. O senhor não? Não acredita em outra vida? Excelência, eu sou católico de família. Eu também sou católico, mas acredito em outra vida. Se o senhor encontrasse em outra vida com esses amigos que morreram, amigos do senhor que fazem o senhor se emocionar, o senhor acha que eles iriam continuar tendo orgulho de sua amizade? Iriam dizer ao senhor que tudo que o senhor falou aqui nessa CPI, o senhor falou a verdade? E o senhor correspondeu a tudo o que eles lá em outra vida estão vivendo agora? É questão da memória deles, né? Excelência, eu tenho a consciência muito tranquila de tudo que eu podia ter feito, que estava ao meu alcance, eu fiz e não deixei de fazer. E todas as pessoas que trabalham comigo sabem do cuidado que eu tenho com a segurança e não é diferente desses gestores. Relator Carlos Viana, antes de encerrarmos essa 8ª reunião da CPI de Brumadinho, eu gostaria de colocar em votação as atas das 5ª, 6ª e 7ª reuniões, solicitando a dispensa de sua leitura, e aqueles que a aprovam permaneçam como se encontram. Então a ata está aprovada. E antes de liberar o senhor Silmar aqui, o senhor concordaria, relator, da gente apresentar um requerimento? A gente não poderia convocar aqui uma careação? Perfeito. Mesmo que eles não quisessem falar por habeas corpus, a gente iria falar por eles, perguntar o que o Brasil... Hã? O senhor concorda? Concordo. Então nós vamos entrar com um pedido de acareação, assessoria imediatamente, para que o mais rápido possível, nós temos até 2 de julho, no trabalho para ser concluído dessa CPI. Eu acho necessário demais o que o senhor Felipe Rocha falou aqui, né? A gente escolher bem com quem será feita essa acareação. Muito obrigado, senhoras e senhores, muito obrigado, senhor Silmar, muito obrigado à sua advogada pela presença, e declaro encerrada esta reunião e vamos para a sessão plenária. Vamos trabalhar. Brasil, agradecidíssimo. Agora 7h19. O Superior Tribunal de Justiça decidiu, por unanimidade, soltar Michel Temer e o Coronel Lima. O relator Saldanha Pinheiro argumentou que as ordens de prisão do Luiz Marcelo Bretas não fazem referência a casos concretos e recentes, no sentido de destruição de provas. Ele ressalva que Temer não exerce mais cargo de relevância que lhe permitiria atrapalhar as investigações. Ao saber da notícia, o senador Cajuru disse que prisão no Brasil mais parece motel. O preso fica apenas à pernoite. E o portal de enquete de Jorge Cajuru está no ar com 2 novas enquetes, todas integradas com os mais de 30 perfis do senador nas redes sociais. Numa das enquetes, você escolhe se o COAF deve ficar nas mãos do ministro Sérgio Moro, sim ou não. Até agora, 97% responderam que sim, 3% não. Em outra, você opina sobre posse e porte de arma de fogo. É a favor ou contra? Por enquanto, 93% são a favor e 7% contra. Você pode votar acessando cajuruvotabrasil.com. Não deixe de participar. E gostaríamos de agradecer as diversas ligações que recebemos todos os dias, como a de Jadson dos Santos, de Morrinho, Ceará, Fernando Aparecido, de Anápolis, Goiás, Carlos César, de Piracicaba, São Paulo, e a tantos outros. E continue a comentar à vontade no facebook.com/cajurugoias,
No Twitter, @senadorcajuru, Instagram, Senador Cajuru, e YouTube, Cajuru Oficial. Ou então ligue para a gente no telefone DDD 61-3303-2844. A sua participação é muito importante para que o senador Cajuru faça um mandato histórico. O Telejornal A Voz do Senado volta amanhã, 12:30, com Diana Lins e Jorge Cajuru. Uma ótima noite. Agradecidíssimo.